Salve galera, Douglas Bullet na área com mais um vídeo aí para o canal de Last Day. Galera, invasão de vingança aí, tá? Eu já peguei essa base, é base repetida. Mano, e quando eu vi essa base me deu até um ânimo, tá? Porque eu tô fazendo o quê? Eu tô duplicando os itens, tá? Tô fazendo esse bug aí da duplicação e depois essa última atualização que teve aí, beleza? Lá do mapa lá da cratera, show? É, e um salve aí também pro pessoal do clã, tá galera, ó? Salve aí, Caio Oliveira do Sniper aí, tamo junto, beleza? Kiara aí, tá? Os pessoal do clã aí. E é o seguinte, tá galera? Primeira vez que eu invadi essa base aqui, eu achei até meio ruim, porque é uma base bem pequena, né? Bem pequena mesmo. Mas só que pra mim agora a base pequena, mano, é um alívio, tá galera? É um alívio por conta aí, né, do bug, né galera? Então já explodimos um baú ali. Pera aí, deixa eu ver se eles entram aqui. É, eles entram sim, não tem... É... Se eu não tivesse quebrado o baú, dava pra ter feito uma espécie de um bug ali, mas a gente elimina eles rapidamente aqui na pistolinha. Beleza? Já vim com o uniforme aqui, meio a mochila nova aí, né? Dos posters. E vamos ver aí se duplicou os itens, beleza, galera? Nossa! Que estouro, galera! Nossa, mano, que estouro mesmo. Vou pegar tudo isso daqui. É, eu vou colocar um print, eu sempre esqueço de colocar o print dos itens que eles me levaram, tá, galera? É, eu vou colocar o print aí agora, tá? É, do que eles me levaram aí e dos itens que eu tô pegando aqui na base. E eles deixaram itens também lá na minha base, tá? Que é, eles deixaram, foi dois botijões e uma parteleira que eu vou mostrar, pra vocês também, tá? Quando a gente finalizar aqui a invasão, eu vou voltar na base rapidinho pra mostrar aí os itens que eles deixaram. Então vamos ver. Mano, ele... O disquete não duplicou de novo, mano. Não duplicou de novo. Mano, mas show de bola. Os itens que eles... Aqui, ó, duplicou. Tava precisando borracha. Só vai faltar o polímero, galera. Só vai faltar o polímero. É, deixa eu ver se ele... o polímero tá aqui. Mano, tomara que tenha duplicado o polímero, que eu tô precisando muito de polímero. Tô fazendo um bunker bravo pra pegar o polímero. Não duplicou o polímero. Eu acho que tinha 6. Eu acho que tinha 6 mesmo. Mano, mas olha a pílula, mano. Maluco, velho. Tá funcionando então, tá, galera? É o bug aí da duplicação. Deixa eu colocar os itens aqui. Eu coloquei 8 carteiras azuis. Coloquei 5 roxas. Coloquei, acho que 16 cápsulas. Vocês viram aí no último vídeo, né, galera? Os itens que eu coloquei. Então, duplicou tudo, tá? Duplicou tudo. E o incrível é que essa base, ela é, mano, perfeita, galera. Eu peguei uma base perfeita. Porque dá pra gente fazer essas coisas aqui, ó. Vou pegar meus itens tudo de volta. E não vou nem encher o inventário. Não vou nem encher o inventário. Não, eu vou encher sim, né? Deixa eu colocar aqui. Eu vou deixar essa machadinha pra trás. Essa arma velha. Eu não vou levar essas armas quebradas. Tem bastante lá na minha base pra eu estar reciclando. Beleza? Então esses foram os itens. Não vou levar mais nada aqui desta base. Aqui também não, tá? Aqui é só água... tiver, vai ter comida aqui. Vamos abrir aqui pra quebrar o machado aí. Aproveitar que também não tem barulho. Ai, caramba. Já tá vindo zumbi? Ah, tem item aqui. Então, beleza. Vou levar esse aqui. Ali do outro lado também deve ter um. Eu quase morri ali, velho. Então, deixa eu eliminar esses zumbis rapidamente. Beleza. Agora eu vou sair da base, tá? Só peguei esses itens aqui. Vou mostrar lá pra vocês lá na base, lá. E, galera, agora que eu lembrei, eu nem limpei dados, tá? Pra poder tá aumentando aí. É, os dias da invasão, só tô com 27 dias. Se eu tivesse limpado dados aí dentro da invasão, eu creio que eu tava com 28 pra 29 dias aí, tá? Então vamos lá pra poder tá mostrando os itens aí que ficou na base. Ó, galera, então eu vou pegar os itens aqui da moto, que é as peças da TV. Vou mostrar os itens aí que duplicaram, tá? Deixa eu colocar esses... fazer essa troca aqui. Vou mostrar pra vocês aí, beleza? Meu jogo fechou aqui, galera. Comentem aí se tá acontecendo isso com vocês também, do jogo fechar. Depois dessa atualização aí, beleza? Não tá nem travando nem nada, mas do nada o jogo fecha. Beleza? É, inclusive aqui na minha base. Acho que é porque minha base ela tá bem grande, né? Vamos dar uma olhada aqui. Nossa, mano, como é que eu vou... Como é que eu vou mostrar pra vocês aqui os itens? Tá tudo cheio, tá, galera? Eu vou tentar mostrar aqui por cima. Ó, esses foram o que eles deixaram na base. Beleza? Deixa eu colocar esses itens pra lá. Limpar aqui. Essas prateleiras também que eu tô usando é de duplicação, tá, galera? De duplicação. Ó, o disquete não duplicou. Esse aqui duplicou, tá, galera? A prateleira, eles deixaram uma prateleira na base. Deixaram dois botijões na base, tá? Eu vou separar aqui o que eles duplicaram, ó. Tudo isso aqui foi os itens duplicados, ó. Aqui. Beleza?
E eu acredito que foram esses, tá? Aqueles itens ali já são de outra. É isso mesmo, aqueles itens ali já são de outras. Então foi isso, o disquete não duplicou. Polímero até agora não duplicou nenhuma vez, tá? O disquete eu já consegui duplicar algumas vezes já. É, e foram esses, ó, a partilheira, os botijões, o pano, carteira, sempre duplica, sempre duplica. Bateria, eu tô com um monte de bateria, tá? Sem... Só o que não tá duplicando aí o disquete, o polímero, que é o que eu tô precisando aí para o ATV, tá, galera? Então é isso, tá funcionando aí depois da atualização, tá? Comprovado aí. E ganhei mais uma partilheira, estouro, e o ATV meu, creio que já esteja completo lá as partes. Só tá faltando, eu acho que o polímero, galera. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Polímero, eu vou ter que ralar aqui agora pro polímero. Ó, 5, né? Tem mais um lá. É... Aqui, opa, tô com fome ali, já concluiu. Mostrar ali pra vocês. Caramba, deixa eu comer alguma coisa aqui. Alguma coisa, beleza. O que ficou faltando? Ficou faltando um botijão. Deixa eu já pegar ele aqui. Vamos lá. Só vai ficar faltando polímero, galera. Mano, eu vou ter que ralar aqui agora pro polímero. Olha lá, consegui o botijão. Aí o aço também. Ah, mas o aço eu consigo rápido, tá? O polímero eu vou tacar. Dá até dó de tacar o polímero. Eu vou tacar agora não. Falta só o aço aí. Deixa eu tirar aqui um print. Falta só o aço e o polímero, tá? Vou lá no Bunker Bravo lá pra poder tá abrindo as caixas, tá, galera? Então tá funcionando aí, espero que vocês tenham gostado do vídeo e eu te espero no próximo. Falou!